E essas placas aqui? Olha só pra você ver. Beleza, término de proibido parar e estacionar. Tem um pare depois da esquina? Tem um pare no chão ali pro carro. Vai parar onde? Eu vou parar aqui? Porque essa é regulamentatória. Tem que parar aqui, ó. Coisa que o pessoal faz, ó. Preguiça. Podia ter colocado junto com aquela seta lá, ó. Aqui que é o pare, ó. E essa outra placa que eu fiquei curioso pra saber. Ah, tá. Rapaz, que lugar que tem placa. Ali economizaram no E. Olha isso aí, ó. As placas estranhas que esse povo inventa.